Gerando, gerando agora mais informação no seu balanço geral, a Delegacia Estadual de Repressão a Crimes Cibernéticos deflagrou a segunda fase da operação Elite Fake para investigar um grupo criminoso responsável por administrar 45 perfis de redes sociais usados para disseminar fake news e também extorquir vítimas. Para saber mais detalhes via internet, está comigo aqui a delegada Sabrina Leles, que vai trazer detalhes dessa investigação. Delegada, boa tarde. Boa tarde, Loares. Boa tarde a todos que acompanham o seu programa. Conta pra gente, essa então é a segunda fase, o que, que tem de novidade em relação à primeira? Olha só, a primeira fase foi deflagrada em abril deste ano, no qual cumprimos diversos mandatos de busca e apreensão também e foram coletados materiais que foram analisados. Através dessas provas que foram possíveis serem levantadas naquele momento, nós chegamos em outros investigados. Tanto que hoje foram cumpridos oito mandados de busca e apreensão e também levantamos é, informações suficientes para respaldar a prisão de dois dos envolvidos que são considerados os principais, né? Assim, os organizadores, os administradores dessa associação criminosa. O que, que já está comprovado até agora, delegado? Olha, nós temos um grupo que se organizou mesmo numa verdadeira associação criminosa para disseminar, para publicar, é, divulgar mensagens mentirosas e também a intimidade às vezes da vida de pessoas muito conhecidas, é, pessoas que têm profissões, né, que são respeitados no estado, que têm uma relevância social, enfim. Para poder atingir essas pessoas. Se alguém, por exemplo, tinha uma desavença com uma pessoa X, essa pessoa procurava por esses administradores desses perfis e pagava, seja através de patrocínio para poder publicar nesses perfis que tinha milhares de seguidores ou até em valores em espécie mesmo. Então os criminosos recebiam por quem tinha o interesse de divulgar aquela mensagem criminosa contra uma determinada vítima. E ainda iam atrás daquela vítima e ofertavam que, caso a vítima quisesse que parasse as publicações contra ela, ou ainda que não fosse publicado algo que eles tinham guardado contra aquela vítima, essa vítima deveria pagar. E aí fica caracterizado também a extorsão. Agora, então tem, tem, tem prisões ou previsão de prisão, delegado? Tiveram duas prisões hoje, a princípio temporárias, mas a depender do andar das investigações poderemos é, representar pela conversão e preventiva e que caso continue as atividades criminosas, porque esses dois envolvidos em especial, na primeira fase eles já eram envolvidos, já era comprovadamente administrador dos perfis e eles criaram outros perfis depois que nós derrubamos os primeiros, para continuar as atividades criminosas. Foi então que nós pedimos a prisão agora. Além do mais, uma das presas, que é a mulher presa, é, nós investigamos também as atividades de comunicação falsa de crime, já que ela esteve nessa delegacia narrando fatos que são mentirosos, é, que respaldaram a, o início de uma investigação totalmente baseada em montagem de mensagens, e também por falsidade ideológica. Né, já que ela, ela tem mais de um documento civil de identificação. Delegada, qual é o perfil dessas vítimas é, que acabaram procurando a polícia? Olha só, Loares, as vítimas são pessoas bem-sucedidas em suas áreas: né, sejam médicos, dentistas, é, até mesmo é, profissionais da área né, é, de publicidade ou jornalismo, que acabam sendo atingidas. Porque tudo que se faz contra essas pessoas que são muito conhecidas ganha uma grande visibilidade. E a gente sabe que depois que uma mentira é divulgada contra uma pessoa, você conseguir reparar aquilo é praticamente impossível. Então, nós tivemos inclusive o um atendimento de vítima que tinha vindo do hospital, porque tentou suicídio depois de ter toda a sua vida exposta de forma criminosa e mentirosa, e ver tudo aquilo que ela demorou anos para construir em termos de imagem, profissão, respeito, e ir por água abaixo em cima de publicação em redes sociais. Delegada, só para a gente encerrar aqui, eu queria que você deixasse bem claro para as pessoas que é, insistem né, em criar páginas fake. Aqui toda hora tem alguém me passando informação ou, ou criando, eu mesmo tenho um cem, é, é, Instagram com o nome Oloares aí, ó. A gente denuncia e, e, na verdade, é uma sacanagem o que esses administradores é, dessas empresas fazem, porque você denuncia dizendo que é você, né, mas a, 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 eles não tiram do ar essas redes. Infelizmente, se você jogar o meu nome aí, tem umas 50 páginas que as pessoas colocam uhum. o meu nome, usam a imagem, é muito difícil. O que, que a senhora diria para as pessoas que têm o hábito de criar página falsa com o nome dos outros, que utilizam da internet, rede social, ou seja, hoje em dia a justiça está mais rápida, a polícia... E se está mais experiente com isso, ou seja, é possível descobrir tudo o que se faz nesse mundo que até então parecia é, é, inatingível, né? É, a, haja visto o exemplo desses dois presos de hoje, um deles se diz mentor digital, diz que é muito é, entendido, possui vasto conhecimento né, sobre tecnologia. E a polícia conseguiu chegar a ele com provas robustas, tanto que nós conseguimos a prisão. Então, assim, hoje nós temos ferramentas para investigar, assim, e não existe aquele a internet não é terra sem lei, né? Quanto a essas pessoas, como você, que acabam tendo o nome utilizado para respaldar esses perfis falsos, você tem inclusive não só a área criminal, mas também a área civil. Pode acionar essas empresas, mesmo sendo empresas grandiosíssimas né, de redes sociais, para poder reparar o dano né, a, a título de perda, de, de danos morais, na área cível também. Então, hoje a justiça ela é capaz sim de atender tanto vítimas nessas questões criminais quanto na esfera civil, se você teve algum dano moral decorrente dessas atividades.